Boa noite, poeira. Alex, só para o Facebook, para que hable as palavras do nome de Jesus para a gente do Facebook. A gente do Facebook, sí, no? Sim, só montando o Facebook. Os ama e os quer salvar. Ah, bueno. Alex, só para o Facebook e os quer, ele é todo mundo.